tudo bem com vocês? Já vim fazer um vídeo falando como vou fazer uma slime, ou melhor, que eu já fiz e o vídeo deu errado. Mas se você quer assistir esse vídeo, dê seu like, notificações, se inscreva, né, primeiramente, compartilhe com seus amigos e bora pro vídeo. Bem, galera, a cola é dos Astras. Se você tem alguma cola que você nunca fez, mas ela vai dando aquela texturinha básica na cola, então vai lá. Então o que você vai precisar de? Um creme, aquela cola que você nunca comprou, e o creme. Depois você vai precisar de talco, sabão líquido. Pera aí, gente, vou dizer novamente porque né, eu acho que eu tinha errado. Bom, então é a cola, aquela cola que eu nunca testei, porque eu sempre faço da Iris. Você vai utilizar creme, que é o segundo passo. Você tem que mexer a cola primeiro, depois o creme. Peraí, galera. E aí, gente, aí o terceiro passo é talco. Não, gente, tudo errado. O terceiro passo é o talco. Eu acho que Aí o quarto passo é o sabão líquido, bem pouco, só 2 colheres. E o quinto é mexer bem. Então esse foi o vídeo, espero que você tenha gostado. Faça essa slime e deixe aqui no canal. Um super beijo, até o próximo vídeo. Tchau! É que eu tava fazendo